Força, superação e nunca desistir. É assim que esse garoto leva a vida, lutando, lutando e lutando. Quem fez a matéria, e você vai ver agora, foi a competentíssima repórter Fábia Raposo. Na academia, Bruno foi recebido como campeão. Tá aqui, ó, trouxe a medalha, tá de parabéns, muito bom, nos representou muito bem. Vamos lá, pessoal, pega ele! A medalha de prata, conquistada no Pan-Americano de Taekwondo, nos Estados Unidos, tem valor de ouro. E os amigos estavam ansiosos para vê-la de perto, fruto de muito suor e dedicação. No mês de maio, o Jogo Aberto contou a história de Bruno. O atleta da categoria juvenil de Taekwondo precisava de apoio financeiro para disputar o Pan-Americano. Com a ajuda do mestre Soneca, o brasileiro que mora nos Estados Unidos, e de algumas doações, Bruno foi e não decepcionou. A primeira luta eu venci para um americano, a segunda também, a terceira, se eu não me engano, foi um canadense e a final com um brasileiro. Foi uma alegria muito grande para mim, porque era algo que a gente estava batalhando para conquistar, era um sonho. E assim, graças a Deus, primeiramente a Deus, conseguimos conquistar esse sonho. De volta aos treinos, Bruno tem agora um compromisso ainda maior. Virou referência para a garotada e treinar com um grande campeão é motivo de orgulho. Pra gente é um grande feito dele. Ele começou a treinar, a viajar no mesmo tempo que eu. Ele conseguiu ir mais longe. A academia toda fica muito feliz por ele. E quem sabe um dia chegue lá também, que nem ele, seguindo os passos dele. Essa medalha não é só um incentivo para nós, mas assim para todos do estado de Pernambuco. Porque creio que no juvenil, ele foi o primeiro atleta de Pernambuco a conseguir esse título. Marcelo trouxe o filho de 15 anos para treinar na academia com Bruno. O pai acredita que o exemplo serve de incentivo. O princípio é o seguinte, ele treina comigo desde os 5 anos de idade. Ele se formou faixa preta na academia de mestre Jorge Mariano, entendeu? E no intuito dele, como ele veio se destacando, atualmente foi campeão pernambucano, entendeu? E se classificou para o brasileiro. Então é o seguinte, desses períodos de mais ou menos 1 ano, 2 anos para cá, nessa faixa, eu vi que ele havia uma necessidade de treinar com pessoas mais experientes, como o atual campeão Bruno, entendeu? E eu trouxe ele para cá, junto com ele, eu vim dar um suporte, uma ajuda. A medalha internacional Bruno trouxe para Pernambuco, mas o menino de 17 anos é também o atual campeão brasileiro e já tem um próximo desafio, que é ser bicampeão brasileiro já próximo mês no Rio de Janeiro. Mas para essa competição, ele não vai sozinho. Com muito suor, toda essa equipe também foi classificada para o Campeonato Brasileiro e eles já estão preparados. Os atletas esbarram na mesma dificuldade de Bruno, a financeira. Os títulos que podem vir para Pernambuco dependem de doações. A gente vem aqui para formar cidadão. E quando a gente une o útil e o agradável para formar um campeão, a gente vê que é muita dificuldade, principalmente por patrocínio. Estamos correndo de um turnamento atrás de patrocínio e não conseguimos. Às vezes vamos para semáforo, inclusive eu vou com eles. Eu não mando eles irem sozinho. Eu vou com eles, acompanho, para tentarmos angariar recursos para que todos viajem. Vale a pena investir. Eles não decepcionam. Bruno é um exemplo disso. Trouxe a medalha do Pan, mas ainda tem dívidas. Está pendente algumas parcelas da passagem e eu acho que só isso mesmo. Parcelas pesadas da passagem. Quero agradecer especialmente ao mestre Soneca por ter me dado a oportunidade, ter dado a oportunidade ao pessoal pernambucano a estar viajando para o exterior, estar viajando para as competições internacionais. Quero agradecer a ele por ele ter me olhado, ter feito esse trabalho comigo. É danado, né? Se você puder ajudar o Bruno e a turma dele lá, entre em contato com ele no telefone 984-57-5106. Matheus, dá uma dó
Né? A gente, um beijo para a Fábia, parabéns pela matéria mais uma vez. Mas dá uma dó, né? Você vê que tanto talento precisa de dinheiro de passagem para competir. Do básico. Não é, rapaz? Que é o transporte, pois que é a acomodação. Pois é. É um negócio danado. Vamos esperar e pedir, claro, a você que pode ajudar de alguma forma, que ajude no 9, ligue o 984575106. Parabéns!